Cara, essa de fazer um estúdio com a técnica junto com a sala de gravação, não é escolha não, cara. Sacou? Ai, nossa, eu vou inventar uma parada, vou fazer assim, foda-se. Na verdade é falta de espaço, né? Se eu tivesse uns 15 metros aqui, sacou? Por 10 metros, eu faria uma técnica. Porque é sim desconfortável gravar, sacou? Bateria, por exemplo, a barulheira desgraçada no ouvido de todo mundo, no mesmo lugar. Só que por outro lado, cara, tá alto, né? Vitrolinha é pequenininha, mas é malandrinha, né? Por outro lado, é muito legal, assim, você tá do lado do músico, cara, pra gravar. Assim como a gente fica do lado do músico na técnica quando ele vai gravar uma guitarra, a gente fica do lado do músico quando ele vai gravar uma bateria, do lado do amplificador de guitarra. Você que não tem amplificador de guitarra, tipo um amplificador grande, cara, quando você toca guitarra na frente do amplificador, você tem uma resposta ali que faz você mudar a sua forma de tocar. Às vezes é a microfonia, às vezes é um instalado, não sei o que, alguma coisa assim, que você toca diferente, cara, do que você tá na frente de dois monitor, numa técnica, ou pior, tá com a guitarra ligada no plugin direto. Então isso faz uma diferençazinha bem legal na hora de gravar. Se eu tivesse um estúdio de 15 metros, talvez ainda não faria técnica. Eu faria lá no fundo a parte da técnica e deixaria lá no outro lado, lá a bateria, os instrumentos, sacou? Pô, ia ser, sei lá, né? Mas eu não tenho. Bom, pra gente poder fazer um estúdio, você tem um espaço aí de 6x7. Então a bateria lá fica bem pequenininha, parece que é uma pequenininha, né? Tem que ter um monitoramento de fone foda, sacou? Então eu acho que o melhor é esse fone da Vic Firth. Eu não estou sendo pago pela Vic Firth não, tá? É um fone que parece um EPI, né? Ele abafa pra caralho o som. E aí a gente tem o Q4 aqui no estúdio com um sisteminha, uma caixinha que ainda não chegou. Que é uma caixinha que mistura 4 canais, que eu olhei, eu comprei aquele negócio de fone lá, aquele amplificadorzinho de fone famoso que todo mundo usa, clique, esqueci a porra do negócio, depois eu lembro. Então ele tem 4 entradas e 4 saídas de fone. E ele mistura as quatro entradas lá dentro, para cada saída. Todas as saídas escutam a mesma coisa, né? Claro. Então, por exemplo, se o cara tá gravando a bateria, você tem 4 cabos saindo aqui, 4 canais saindo e vai para a bateria e vai para essa caixinha que é tipo um mixerzinho e um amplificador de fone. Então o baterista tem metrônomo, a bateria dele e a guia, sacou? Por exemplo, você já direciona no Pro Tools as saídas e ele tem controle sobre isso. No fone bom para caralho dele e você fica ouvindo o monitoramento seu, no seu fone também, Vic Firth. Todo mundo, batera, guitarra, todo mundo acompanhando a gravação, via o fone ali e cada um com o seu monitor, sacou? Cada um mixando da forma que quer. Isso ajuda muito na hora de gravar. E gravação não é uma parada que come tanto tempo gravando, tocando dentro de um estúdio, no nível de ficar cansativo, por exemplo, gravar um disco. Você tá entendendo? Com todo no mesmo ambiente. Porque o cara não vai ficar tocando 24 horas por dia a bateria. Toda hora eu olho pra ver se ele tá filmando ainda. Então, tá chovendo pra caralho também, se vocês estão ouvindo. Então é isso, cara. Na prática, é ótimo um estúdio que são as coisas todas juntas. Assim. Eu lembro quando eu tava construindo meu estúdio em BH, o terceiro estúdio que eu tava construindo, o Porão, minha mãe falou isso pra mim. Eu tinha um espaço de 6 e tanto por 7 e tanto, para mais ou menos isso aqui tudo. Pra você ter uma ideia, esse mesmo espaço lá, eu falei, cala a boca, mãe, sabe de nada. Eu fiz uma sala, um corredor, 3 salinhas de gravação, 3 salostas, né? Salinhas de bosta, né? De 2 por 1,5, assim, uma sala, que bosta que é. E aí a gente esquece, ou então não sabe, que o áudio. Ah, vou falar mais alto então, porque tá chovendo pra caralho. Que o áudio, 20 Hz, 30 Hz, ele tem um comprimento de onda, e se sua sala for pequena, vai dar uma merda do caralho, não é isso não? Quem é engenheiro da acústica aqui, né? Se você tem uma sala pequena, não tem jeito, cara. Ou então você pode aumentar a pressão da sua sala de 1 ATM para 10 ATM, usar uma roupa especial, aí você vai poder ficar lá dentro, porque aí o áudio
o comprimento de onda vai diminuir, né? Aí você vai poder ter uma sala de mixagem de 2 metros por 1 metro e ficar tranquilo ali, que não vai... né? Enfim. Então a natureza do som, ela precisa de um espaço grande, porque a bateria fica mais limpa. A guitarra, foda-se, a guitarra, se eu botar dentro de uma caixa, ela sai som, né? Mas a bateria, principalmente, os pratos limpam bastante. E uma sala grande, pô, você aproveita bastante o room quando é um som mais que tem um som de bateria mais rootsão ali, né? O somzão, né? Enfim, mas não é metal, não. A Red Hot, por exemplo, é um Led Zeppelin, pelo amor de Deus, né? Enfim. Bom, o que eu posso dizer é isso. O estúdio tá funcionando. Que mais que eu posso dizer de uma sala? É monitoramento. Botei um amplificador em cada sala, em cada lado, pra gravar aqui ao vivo. Não precisa de difusão, não precisa de porra nenhuma. Ninguém fala isso. Não precisa, cara. Você liga ali um ampli ali no negócio e coloca os volumes aqui todos equilibrados aqui dentro. Você ouve, o guitarrista tá ouvindo a guitarra dele e tal, o baixista tá ouvindo o baixo dele tranquilo. Ninguém tá colocando um volume mais alto que o outro. Então você vai ter uma gravação ao vivo extremamente saudável. Vai ficar bom pra caralho. A guitarra vai dar pra ouvir um... no fundinho lá do microfone. Tá gravando ainda? Tá, né? A bateria, você vai ouvir o baixozinho lá no fundo. Mas a soma de tudo fica incrível. O vocal vai pegar assim e tal. Aí você vai equalizar o vocal de uma forma que o som do microfone da voz agrega com a mix inteira. Então aquela história também é uma coisa que a gente erra muito na hora de mixar. Quando o cara fica pegando um instrumento e fica assim, ó. Gravezinho, mais um agudinho, só na guitarra, não adianta nada, cara, porque quando você misturar essa guitarra com a música inteira, esse não fez diferença nenhuma. O ideal é você colocar, o ideal seria a gente mixar uma mesa que não tenha canal de solo, que só tenha mute, para você não conseguir facilidade ali na hora de solar, por exemplo, só uma guitarra, ou solar só um negócio. Se realmente precisar solar, aí você dá mute em todo mundo, aí é porque realmente você quer solar aquilo ali, né? Que essa facilidade do solo faz você ficar equalizando um por um. E não é assim, cara. A música funciona toda junta. É o vocal aqui com vazamento de caixa, acrescentando o som na caixa que você tá... Você tá entendendo? É isso que é o segredo. Mas é difícil fazer isso. Vai chover mais, eu vou falar mais alto. E por que que eu mudei em Petrópolis pra fechar? Cara, só faz essa pergunta quem não mora no Rio de Janeiro. Quem mora no Rio de Janeiro... 100% das pessoas falam, caralho, bom pra caralho, Petrópolis é muito foda. Aqui é ótimo, o clima é ótimo. E eu tô à distância do aeroporto, 50 quilômetros. A minha casa até o aeroporto lá no Rio de Janeiro era 36 quilômetros, sacou? Tipo, o Rio de Janeiro é muito grande. Então você vai andar com São Paulo também, né? 40 quilômetros, você vai na casa, ó, beleza, vou passar na sua casa. 40 quilômetros de distância, uma casa da outra. Tá em São Paulo ainda, tá no Rio ainda. Belo Horizonte, você andar 40 quilômetros, você passa, vai, você vai e volta umas 4 vezes, dá uma volta. Mas aqui o quê? O clima é espetacular, eu adoro frio. O frio faz a gente desenvolver, né? O calor faz você ficar preguiçoso. Pô, e é bom pra caralho, é outro clima. Se o vizinho fizer barulho, chamar a polícia, ele vem, por exemplo, eu. E é isso, né? Não tem mais nada que falar, não. Se a galera tiver alguma dúvida, pergunta e eu ainda falo sobre o estúdio. Acho que tá mais que claro aqui como é que a estrutura funciona, o acabamento que eu fiz, a altura, o tamanho, né? Enfim, monitoramento, então. Você vai gastar dinheiro, tá? Cada fone desse aí é 500 pau a 700 pau cada um, tá? Porque dá pra fazer um? Dá pra você pegar aqueles 3M e colocar um fone lá dentro. Ou então o cara põe um fone e depois mete o 3M. Ótimo, funcionou, muito mais barato, né? Mas é isso, cara. Infelizmente, estúdio é um balde furado. A gente gasta dinheiro o resto da vida. Se perguntar se vale a pena, não vale a pena, porque você já perguntou isso, né? É melhor você pegar o dinheiro e investir em outra coisa. A gente constrói porque a gente gosta, porque a gente ama e faz o negócio e quer ver a banda aqui dentro tocando, quer ver a banda gravando. Não tem nada disso de...
Ah, não, então vou olhar aqui, vou fazer um investimento de 10 mil reais e depois eu tenho 4 meses pra poder recuperar esse dinheiro. Não tem nada disso, velho. Você compra igual um retardado, igual a mulher compra sapato. A diferença é que o sapatinho nosso é 5 pau, né? O da mulher é 300 conto, ela acha caro, sei lá. É isso aí.